continuar aqui. Aí está você. Vamos ver o que tem pra fazer aqui. Vamos tentar caçar o servo aqui. A casa dele, mano. Acho que ele subiu, foi pra lá. Ali. Não chega, né? Calma, calma. Eu não consigo olhar, mano. Te peguei. Tá suave. Vou ter que ir pra acertar o segundo tiro. Rastro de sangue com as pegadas. Droga, rápido. Ah, né? Era pra ele ter me visto, mas tá bom, vai. Ah, dá pra eu subir aqui? Claramente que não. Bora continuar aqui, tentando matar o... ele. Acho que eu tô moscando, eu tô dando muita cara. Tem que aparecer menos. Eu acho é do jogo, né? Ah, cara. Acertar na cabeça dele vai ser difícil, mano. Ah, tá morto. Ah, tá legal que eu confundi o bichinho com esse bagulho aqui. Da hora. Eu aqui. Ai, mano, você não morre não. Como você ainda tá vivo? É, ele tá complicado, hein. Consigo ver ele aqui e tentar ficar de longe. Tentar acertar a cabeça dele. Que é esse lugar? Tudo bem. Esse lugar não é tão assustador. É sim, ele é sim, mano. Legal.
meio do nada, numa gaveta, ela acha um gibi, mano. Que ideia. Insert, né? Sei lá. Da hora, da hora. Ser morto. Quem tá aí? Apareça! Oi. Só queremos conversar. Se fizer algum movimento, eu atiro na sua testa. O garotão ali também. O que querem? Meu nome é David. E esse é meu amigo James. Estamos com um grupo maior. Mulheres, crianças. Temos muita fome. Eu também. Mulheres e crianças, todos famintos. Bom, talvez a gente possa trocar algo por essa carne aí. O que precisa? Armas, munição, roupas. Remédio! Vocês têm antibióticos? Temos. No acampamento. Você pode nos seguir? Eu não vou seguir ninguém. O garotão aí pode buscar. Ele volta com o que eu preciso e o viado de vocês. Se alguém mais aparecer... Você atira na minha testa. Isso mesmo. Dois vidros de penicilina e uma seringa. Seja rápido. Vamos. Passe o rifle. Claro. Para trás. Acho que ele pode demorar. E nós podemos nos abrigar do frio? Traga ele conosco. Pronto. Você não deveria andar sozinha por aí. Não gosto de companhia. Entendi. E qual o seu nome? Por quê? Olha, eu sei que não é fácil confiar em dois estranhos. Está claro que você se importa com quem está machucado. Tenho certeza que vai ficar tudo bem. Eu sei. Outra arma? Desculpe. Ok, eu gostaria do meu rifle. Não, você tem a sua pistola. Espero que saiba usar essa coisa. Já andei praticando. Cuide das janelas. Tá. Nossa, rapaziada. Ganhamos pelo menos um rifle aqui pra tentar. Uma espingarda aqui pra tentar ajudar o cara. Passa os tiros. Ai. Pra você falar, mano. Você não tava brincando. Você é melhor com isso do que eu. Me ajude aqui com isso. Consegui acertar os tiros, não consegui nem entrar. Daí já foi bom. Merda.
E amigão, não consigo matar esse... Aqui não. Vou morrer, cria. Atira nela. Ah, eu morri. Imbecil, mano. Eu tenho... Ah, acho que eu já sei o que eu vou fazer. Acho que eu vou usar... Ah, não. Nada por aqui. Não, só... Pelo menos pegar as balas de novo. Ah, não, não é possível. Ó. Nossa, valeu. Tá foda, hein, de acertar os tiros. É, tava foda. Não, não posso me errar os tiros, não. Ah. Nossa, tá complicado, mano. Nossa, rapaziada, tô passando vergonha. Tô passando vergonha. Nossa, mas... Mano, tá foda, velho. Vou tentar matar alguns. É. Tira nela, mano. É mó... Mosqueiro. Ah. Então bora aqui, rapaziada. Nada por aqui. Tá difícil, mano. É, tô vendo eles. Ah, irmão, sai da frente, né? Que sorte. Tá limpo. Por aqui. Tô atrás de você. Como você está? Você não precisa se preocupar comigo. Certo. Fique perto. E tome cuidado. Ei, garoto, você tá bem? Eu tô bem. Mais estruturas. Sai daí! Ah,
Ah. Sai fora, mano. O que tá acontecendo nessa fase? Nossa, eu tô me metendo da hora. Sobe, sobe, ele. Sobe, fia. Que merda é essa que você sobe um e para? Tá de brincadeira com a minha faca? Você tá bem? Ah, aí tá você. Vamos, a porta é por aqui. Ah, mano, tá ajudando nós pra caramba. Essa foi por pouco. Precisamos subir lá. Ali, aquela escada pode servir. Como que não vai subir ali? Gente, essa escada pode servir, mas como que não vai subir até ela? Me dá impulso. Certo. Uhum. Certo, seja rápido. Eu fico de olho nessas coisas. Eu sei. Caraca. Nossa, a fase tá complicada. É, não brinca. Tá bom, galera. Parece que alguém já lutou com essas coisas e perdeu. Eu estava procurando esses caras. Não importa. Pegue o equipamento deles. Eu vou procurar uma saída. Veja se encontra algo que possamos usar. Tá vendo algo? Não tem saída. Como será que eles usaram essa coisa? Ah, então o que vamos fazer? Temos outra opção? Tá. Prepare-se! Não posso. Não posso perder. Ati. Tirar errado. Tentar acertar. Tentar acertar eles. Escutou isso? Eles estão no telhado. Eu
eu sei. Tá lá dentro, tá? Susto, mano. Ah, você entrou na minha frente. Mata, mata. É um verme. O quê? Um desses grandões. Não fique desapontado. É que eu não acredito. Nossa, mano do céu. Essa foi sofrida, hein? Escute. Infectado, não. Eu disse? Tá. Vamos voltar. Conferir aquele seu animal. Você foi muito bem lá atrás. Eu já disse que formamos um ótimo time. Tivemos sorte. Sorte? Não, não. Sorte não existe. Sabe, eu acho que tudo acontece por um motivo. Claro. Eu acho. E posso provar? Agora, esse inverno foi especialmente cruel. Há algumas semanas, eu mandei um grupo de homens para a cidade para procurar comida. Poucos voltaram. Eles disseram que os outros tinham sido assassinados por um cara louco. E veja só, que o cara louco estava acompanhado por uma garotinha. Tá vendo? Tudo acontece por uma razão. Não fique triste. Não é sua culpa. Você é uma criança. James, abaixa a arma. Não, David. Não vou deixar ela escapar. Abaixe a arma. Dê o remédio a ela. Os outros não vão gostar disso. Bom, isso não é problema seu.
Receba, filho. Sai da frente, droga! Você não vai durar muito lá fora. Eu posso proteger você. Não, obrigada. Vamos sair daqui. Joel? Oh. Eu só consegui um pouco de comida. Mas... consegui isso. Mexa seu braço. Ah... Vamos lá. Desculpa. Pronto. Terminou. Vai sobreviver. Droga! Eles me seguiram. Eu vou tentar afastar eles daqui. Eu volto pra te buscar. Então, rapaziada, teve muita ação nesse episódio, foi muito frenético ele. Então acho que eu vou terminar ele por aqui. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Eu gostei bastante de fazer ele, que nossa, teve muita ação, bastante zumbi, tudo mais. E acho que ele foi muito bom. Espero que vocês tenham gostado. É isso, valeu, até a próxima e fui!